Pronto. Eu vou dar... Eu já dei o zoom aqui, agora vocês vão ver o truque. Deixa eu ver se tá mostrando. Tá. Ai. Tá muito zoom. Vamos lá, gente. Eu vou fazer licença. Todo mundo sono profundo. A outra louca aí tá cantando. Ó. Sério, não foi dessa vez, gente. Minha amiga consegue correr e fazer estrelinha na hora que tá correndo. Não consegue. Tá, gente, mas foi isso. E foi isso. E foi isso. É, foi isso. O truque. Agora a gente vai mostrar o que a gente faz aqui. Sim, pois é. Gente, assim, como ela veio na minha casa, não sei o que eu faço. Como eu sou a dona do celular, ela deu risada. Ela deu. Tá, gente, olha isso, ó. Oi, louca. Oi. Tô quase nem te vendo aqui. Oi. Feia. Muito feia. Você é muito fofo, meu. Obrigada. De nada, querida. Gente, Gente, vocês vão ver o gatinho dela. É tão... depois, gente, meu Deus, eu odeio aquele gato. Não odeia, não. Você ama aquele gato. Mentira. Não pega ele. Por quê? Não. Por que não?